Sou Presidente, mais um ano aqui nas festas de Carcavelos Parede. Sim, mais um ano e com muito gosto. E esperamos que seja tão um sucesso como tem sido os outros anos. E o Parede Futebol Clube, que de futebol tem muito hóquei, como é que está? Está ótimo, está muito bom. Está muito bom. Ainda não estamos em pleno na nossa sede, nova, não é? Mas está muito bom. Aquelas novas instalações, como é que estão as coisas a correr? Estão a correr um bocado lentas, mas estão a correr. Pronto, é aquela parte mais burocrática, está um bocado atrasada, mas tudo está a correr bem. Felizmente já temos algumas pessoas interessadas nos nossos ginásios, nas nossas lojas também. Portanto, as coisas estão a correr normalmente. Podia ser um bocadinho mais rápido, mas pronto, remédio, vamos. Podia ser um bocadinho mais rápido é palavra de presidente, não é? Sim, disse bem, de presidente da Câmara de Cascais, porque ele próprio quer as coisas mais rápidas, mas às vezes as coisas não são tão rápidas como ele quer. Mas ele próprio já me disse claramente que queria, e na frente do nosso vereador Nuno Pinteira Lopes e do nosso João Faria, essa coisa toda, queria que isso andasse o mais depressa possível. Eles estão a fazer os possíveis, ainda hoje falei com o Dr. João Faria e as coisas estão a andar bem, felizmente. Têm de facto sido apoiados pelo município? Sem dúvida nenhuma. E aliás, eu não me canso de dizer isso. Não me canso de dizer que o Parede realmente, pelo menos nos últimos 8 anos, que é como eu estou à frente do Parede, tem sido muito apoiado pela nossa Câmara. Aliás, eu devo dizer isto, e claramente que fique bem claro, a Câmara de Cascais, e daquilo que eu conheço de outras equipas, de outras câmaras, é de facto a Câmara que mais aposta no desporto. Não tenho a menor dúvida em dizer isso. Tanto o nosso Presidente como o nosso Vereador do Desporto, Nuno Pinteiro Lopes, são pessoas muito interessadas em que o desporto prolifere bem na Câmara Municipal de Cascais. Agora, há de estar para aí um novo ano a chegar, em termos de competições. Sim, vamos. Estamos a reforçar a nossa equipa de séniores, que está na 2ª Divisão, mas este ano a 2ª Divisão, não sei se poderei dizer, mas está tão boa quase como a 1ª. Temos equipas muito boas que desceram o ano passado, de reforçarmos, não somos uma equipa de profissionais, mas reforçarmos com melhores atletas, e vamos discutir o primeiro lugar, como é hábito. Ainda bem. Aqui, o intuito não é muito angariar fundo, é dar visibilidade ao clube? Sim, também. Mas eu também compreendo que seja angariar fundos, porque a nossa junta também nos ajuda muito. E se a gente puder fazer aqui alguma coisa que possa aliviar os bolsos à junta, também fazemos isso. Tem as duas coisas. Parabéns e obrigado. Muito obrigado, sou eu. E o Parede também agradece mais este momento de divulgação. Muito obrigado. Cascais elevada às pessoas. TV Portugal. Todo o mundo português. TV Portugal. Reportagem.